Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah amma ba'd, dando continuidade às nossas aulas. Hoje, inshallah, vamos iniciar um novo capítulo que fala do talaq. Talaq significa divórcio. Infelizmente, é um capítulo que, na sua maior parte das vezes, levanta muitas questões em relação a outros capítulos da jurisprudência. Não sei porque é que as pessoas querem se inteirar mais nisto. Não sei qual é o problema que leva a querer se inteirar mais no divórcio do que o próprio casamento. Então, talaq significa divórcio. E qual é a posição do Sharia com relação ao divórcio? É exatamente isso que vamos tentar resumir, tanto em pouco tempo que estaremos aqui a interagir. Em primeiro lugar, nós tivemos a oportunidade de falar do Nikah, os seus pilares e todas as regras relacionadas com o casamento, com o Nikah. E dentro deste casamento, deste acordo matrimonial, porque qual é o propósito, portanto, da instituição do talaq, do divórcio? Nós tivemos a oportunidade de falar que o casamento, Allah subhanahu wa ta'ala instituiu com o propósito, portanto, de haver uma boa harmonia ou a partilha deste amor entre os cônjuges, compaixão e misericórdia, também com uma forma de observar a castidade nos dois lados e também como uma forma legal de, portanto, criar família, gerar filhos. E esta harmonia, este convívio matrimonial, com os propósitos que nós já tivemos a oportunidade de mencionar, e as suas vantagens, quando elas, falamos das vantagens e os benefícios, e o propósito através do qual fez com que estes dois homens, portanto, se unissem através deste acordo matrimonial, já enfrenta vários desafios, várias dificuldades e vários problemas. Problemas estes que, de certa forma, minam a continuidade deste acordo matrimonial. E existem diferenças que levam a um extremo de pancadarias, de modo a não haver respeito, a não haver entendimento e não haver uma boa harmonia entre este mesmo casal. Daí a razão da instituição deste divórcio. Mas com isto não significa que Sharia incentiva o divórcio. É detestável. O profeta sallam diz: abghadul halal inda Allah at-talaq. A coisa que Allah subhanahu wa ta'ala, portanto, não gosta, mas que seja lícita, é o divórcio. Com isto, só pode se consumar depois de se esgotarem todos os meios de reconciliação. Depois de esgotarem todos os meios de reconciliação possíveis, olhando à luz do Sharia, aquilo que é possível ultrapassar, caso
não haja consenso ou os meios através, procurados através dos familiares, assim mesmo dos casais, não tiver solução, daí se opta por talaco. Portanto, é um último recurso quando já não está a dar. E quem é, aliás, antes de ir à frente, esta é uma recomendação plasmada no Corão Al-Karim. Este meio de recurso, nós não optamos por nossa livre e espontânea vontade, faz parte do Sharia. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Sura de Talaq: Ya ayyuhan nabiyyu idha talaqtum nisaa fatalliquhunna li'iddatihinna wa ahsinu iddah. Então, esta é uma, portanto, recomendação que nós encontramos no Corão, é um ensinamento do Corão. Ya ayyuhan nabiyyu, ó Nabi, idha talaqtum nisaa, quando pretenderem dar divórcio, portanto, às mulheres, fatalliquhunna li'iddatihinna. Então, neste processo de divórcio é preciso que seja observado que ainda um período determinado para se consumar, portanto, este mesmo divórcio, este mesmo talaco. Então, neste versículo, a partir do momento em que os meios e as formas e as maneiras de mediação esgotarem-se, nós temos que recorrer a esta solução que o Corão, portanto, traz para nós. Portanto, o talaq é recomendável e é permitido no Sharia quando existir a necessidade para tal. E as necessidades variam de casal para casal. Pode-se notar mau caráter num dos lados, seja ao lado do homem ou ao lado da mulher, ou pode haver problemas no momento, portanto, em que cada um precisa o seu parceiro nas necessidades biológicas e não haver sucesso de várias formas, ou um dos lados não concorda, ou alguma coisa existe. Este é um dos motivos que pode levar ao divórcio. Portanto, este talaq é preciso que a gente, portanto, faça a sua consumação quando existiram motivos para tal, não de forma de brincadeira, alguém julgar que pronto, já que existe esta permissão no Sharia, posso casar hoje, depois de um tempo, dou divórcio, caso com outra, assim, portanto, estaria a brincar com aquilo que é a legislação de Allah subhanahu wa ta'ala. E quem se comporta desta forma, portanto, vem ilustrar a sua fraqueza em termos de crença em Allah subhanahu wa ta'ala. Portanto, este é que é o capítulo que nós vamos mencionar e as suas normas hoje, e as suas regras. Portanto, dizer que o talaq é algo que foi instituído pelo Sharia em caso de extrema necessidade. Primeiro, vamos iniciar fi ma'rifati at-talaq al-ba'in wa ar-raj'i. Allah subhanahu wa ta'ala diz no Quran: at-talaq marratan. At-talaq marratan. O talaq, portanto, é feito ou é dado duas vezes. O talaq válido para com que você retorne à sua esposa é duas vezes. Com isso, é isso exatamente que queremos pretender ou pretendemos esclarecer aqui: os tipos de talaq. Talaq ba'in e talaq raj'in. Talaq ba'in e as suas condições, e talaq raj'i, suas condições. O talaq raj'i é aquele
que, portanto, o homem ainda tem a possibilidade de voltar para sua esposa, por mais que não seja a iniciativa dela, não precisa ser a iniciativa dela, porque quem dá ou quem tem o direito de dar o talaq é o homem. Esta é uma forma que Allah subhanahu wa ta'ala viu para dar regra ou não, para, portanto, colocar regras e regulamento no próprio divórcio. Quem tem ou quem dá o talaq é o homem. Neste caso, neste período em que um homem, depois de esgotarem portanto, as metodologias de mediação do conflito que existe entre os cônjuges, e ele achar que a solução é o divórcio, ele dá a talaq primeira vez. Ele dá a talaq, dá o divórcio, e depois de dar o divórcio, tem um período que se chama idda, que nós já vamos explorar mais em frente, que é este período onde Allah subhanahu wa ta'ala diz: "Walil mutallaqat yatarabbasna bi anfusihinna thalathat quru". Portanto, aquelas pessoas que dão o divórcio às suas esposas, portanto, é preciso observar três quru. Aqui há divergência no seio dos juristas, nós teremos a oportunidade de mencionar. Alguns interpretam quru como o período em que ela encontra-se pura, né? Encontra-se pura. E outros interpretam quru o período em que ela está, aliás, naquele momento em que ela observa os seus períodos menstruais. Então, alguns olham que vamos contar nos períodos menstruais, outros não, aquele momento em que ela está pura e pode, portanto, manter o contacto com o seu esposo. Mas, em todo caso, isto, resumidamente, seja contando o tempo em que ela encontra-se pura ou o momento que nós estamos a contar, o período que ela está a observar, sempre reflete 3 meses. Reflete quanto tempo? 3 meses. Então, nisto, alguns juristas dizem que 3 meses. Estão a tentar sair da divergência. Dizer que não. Contamos o período menstrual ou contamos o momento em que ela está pura antes, portanto, de ela ver o seu período. Então, neste momento em que alguém dá a talaq ou dá divórcio à sua esposa, obrigatoriamente deve observar este período. Se terminar estes 3 períodos ou estes 3 meses, o que é que tem que fazer? Aí já ele tem a possibilidade ou tem a prerrogativa de voltar para ela ou não. Por essa razão, o Idda, ela cumpre dentro de sua casa, onde ela mora, portanto, com o seu esposo. Os ulamas dizem que só em casos de extrema necessidade. Em extrema necessidade fala-se daquele momento em que é difícil ou não é possível ela permanecer dentro do mesmo teto com o homem, porque teme-se que o pior venha a acontecer. Pode ser que o conflito está no extremo em que eles juntos não é possível estarem. Não é possível estarem no mesmo teto, por mais que estejam separados, não é possível. Aí já, algum desculpa, nesta situação, para evitar o pior, ela pode se afastar daquela casa. Mas geralmente, segundo o Sunnah, ela cumpre com a idda aonde? Dentro daquela casa. E o homem tem por obrigação de dar a continuidade custeando aquilo que é, portanto, seu dever. Então, quando termina aquele período, aí já é que ele decide ou define se está determinado em dar a continuidade com o divórcio ou não. Naquele momento, antes de terminar, dizia, por exemplo, quando termina o período, logo já se sabe que o talaq já foi consumado. Naqueles períodos ocorreu, se ele deixar de terminar, então o talaq já foi consumado. Mas, naquele momento em que ele está convivendo, ela observando o idda, ele
tem a prerrogativa de voltar para ela ou não. Estamos a falar antes do término do tempo. Antes do término do tempo. Se ele dá, portanto, o talaco e chega o limite, isto é, termina o tempo do idda, logo o talaco já foi consumado. O talaco já foi consumado. Não. E o raj'i, neste caso, ele, naquele momento em que ele está com ela, pode, portanto, voltar para ela antes de terminar, okay, o talaco. Aí não precisa se fazer de novo nikah. Porque ele voltou ainda em processo do idda. Ele voltou ainda em processo do idda. Diferentemente, se isto for consumado, terminar o período do idda, aí já, se ele quer voltar para ela, é preciso um novo acordo matrimonial. Então, se ele voltar para ela neste novo acordo matrimonial, é preciso que ele tenha consciência que já havia se divorciado dela, já havia se divorciado dela. E goza a prerrogativa de dar mais tolato, não de propósito, ou não como uma forma de brincadeira, mas se ocorrer também uma necessidade. Então, se completar esta segunda vez, voltar para ela, sabe que ele já está no limite. Se der o terceiro tolato, este aqui é o bain que nós vamos mencionar depois deste. واتفقوا على أن الطلاق نوعان بائن ورجعي وأن الرجعي هو الذي يملك فيه الزوج رجعتها من غير اختيارها وأن من شرطه أن يكون في مدخول بها وإنما اتفقوا على هذا لقوله تعالى يا أيها النبي إذا طلقتم النساء فطلقوهن لعدتهن وأحصوا العدة إلى قوله تعالى لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا وللحديث ثابت أيضا من حديث ابن عمر أنه صلى الله عليه وسلم أمره أن يراجع زوجته لما طلقها حائضا ولا خلاف في هذا. Portanto, este que nós estávamos a tentar aqui a explicar é exatamente o que o muallif tentou esclarecer, que este talaq raj'i, em que o homem, portanto, goza a prerrogativa de voltar para sua esposa, isto ocorre se ele, portanto, dar duas vezes o talaq. Então, duas vezes ele volta para ela. Então, quando este homem dar a terceira vez, já o talaq sai do raj'in para o ba'in. O ba'in é exatamente aquele talaq em que o homem, já depois de dar a ela, não goza a mesma prerrogativa que tinha naquelas duas vezes. Significa, não tem a mesma, tanto direito, não goza do mesmo direito segundo Sharia que ele gozava naqueles dois talacos, que ele voltava e, portanto, e continuava a celebrar o acordo matrimonial sem dificuldade nenhuma. Agora, este ba'in é exatamente depois dele dar três vezes o terceiro talaco, dizia, aí já ele não tem o direito de voltar para ela até que ela, portanto, se case com um outro homem. E este homem não tem pressão nenhuma em termos de divorciar a ela ou não. Isso já depende daquilo que Allah subhanahu wa ta'ala for destinar no decorrer deste talaco. الحد الذي يوجب البينونة في طلاق الحر والعبد. واتفقوا على أن العدد الذي يوجب البينونة في طلاق الحر ثلاث تطليقات إذا وقعت مفترقات بقوله تعالى الطلاق مرتان. Aqui já o autor está a trazer o limite que obriga, portanto,
com que o talar seja de uma pessoa livre ou um escravo, atinja, portanto, a este extremo de al-bainuna. Estamos a falar daquele talar em que ele não pode voltar para ela até que ela se case com outro homem. E aqui, واتفقوا على أن العدد الذي يوجب البينونة من طلاق الحر ثلاث تطليقات. الجوريش أشتاون أنيمش كي portanto às vezes os números de divórcio que portanto fazem com que o talaq seja consumado, estamos a referir do talaq a bainuna para um homem livre, são três talaqs. E da waqad mutafarriqad, quando eles forem de formas separadas. Isto é, deu o divórcio, depois de dar o divórcio, portanto, voltou para ela ou terminou o período. É preciso ficar atento que você dando o divórcio a ela, por mais que tu voltes antes do término do período de idda, o talaq já foi consumado e contabiliza-se que é primeiro talaq que você já deu. Então não pode pensar que pronto, dei talaq, mas voltei ainda naquele período de idda e vou ficar a pensar que não. Isto não se conta como o primeiro, porque não fui até no fim do idda. Não. Deu talaq e todo mundo tomou conhecimento, dos familiares, e ela também própria tomou conhecimento, por mais que volte antes de terminar o período do Idda, tu estás a gozar aquela prerrogativa que o Sharia lhe oferece, que tu podes voltar para ela, mas saiba que o primeiro talaq já foi consumado. Quando terminar o período, aí já é uma separação. Consuma, quer dizer, consoma-se da forma mais completa. Quando quiser voltar para ela, já tem que celebrar o quê? O acordo matrimonial. Não sei se está claro deste ponto. Este é o primeiro talaq. Então, quando voltar para ela, dar a segunda vez, então, já são duas vezes o talaq. Também goza já a mesma prerrogativa que fez conforme aconteceu. Agora, se der a terceira vez, aí já não. É exatamente isto que estamos a tentar explicar. Então, diz que o bainuna, o tempo do talaq bain, os juristas que estão unânimes, é aquele que dão, portanto, três vezes muftariqat, separada. Deu a primeira vez, deu a segunda, deu a terceira. Porque estamos a falar que eles estão de acordo, este é o talaq bain. Mas já há divergência naquele que for a dar o talaq numa única sentada, três vezes. Aí é onde surge a divergência no seio dos juristas. Mas dar o talaq separadamente três vezes, eles estão todos unânimes e chama-se talaq ba'in. Este é o talaq ba'in. Agora, este numa única sentada, três vezes, não estamos a dizer que não é considerado. Estamos a tentar explicar que a unanimidade que ocorre no seio dos juristas, onde não há divergência nenhuma, se você dá talaq três vezes separadas, já se sabe que este é talaq ba'in. Então, numa sentada, três vezes há diversificação, portanto, de opinião no seio dos juristas, que nós vamos ter a oportunidade de ouvir. Mata yakunu talaq ba'ina. Wa amma talaq al-ba'in fa innahum اتفقوا على أن البينونة هكي جاء بيمش واختلفوا إذا وقعت ثلاثا في اللفظ دون الفعل واختلفوا إذا وقعت ثلاثا في اللفظ دون الفعل وكذلك اتفق الجمهور على أن الرقة مؤثر في إسقاط أعداد الطلاق وأن الذي يوجب البينونة في الرق اثنتان واختلفوا هل هذا معتبر برق الزوج أو برق الزوجة أم برق من رق منهما ففي هذا الباب إذن ثلاث مسائل
dizia neste o limite, estão todos de acordo que são três vezes de uma forma separada. E houve divergência, portanto, entre os juristas, se este talá e da waqa' talatan fil lafzi dun al fi'li. وكذلك اتفق الجمهور على أن الرق مؤثر في إسقاط أعداد الطلاق وأن الذي يوجب البينونة في الرق اثنتان. Eles, portanto, se este talaq ocorrer três vezes só na palavra, quer dizer, não executar o talaq, mas pronunciar três vezes que estou a dar talaq. Aqui houve divergência. Da mesma forma que também o jumhur está unânime que, portanto, quando se trata de uma pessoa que não é livre, um escravo, há algum, quer dizer, afeta-lhe, portanto, neste bainuna. O que significa, sabemos que uma pessoa livre, ele, o seu bainuna, é dar três vezes o talaq de uma forma separada. Mas, contrariamente ao escravo, o escravo, portanto, são duas vezes. O escravo são duas vezes, isto é, o número do talaq ba'in para um que não é livre, um escravo, portanto, são duas vezes. Quer dizer, este um, por causa do estado dele, portanto, afasta o terceiro. Então, neste mas'alá, também eles divergiram-se. Será que este riq considera-se quando ocorrer do lado do homem ou do lado da mulher? Isto é, quando o homem for escravo ou a mulher ser escrava. Qual dos lados deve-se tomar a consideração? Ou bastar ser escravo, independentemente de ser homem ou mulher? Então, neste capítulo aqui, tem três questões. Neste capítulo que eles divergiram a respeito do escravo, tem três questões. Primeiro, المسألة الأولى جمهور فقهاء الأمصار على أن الطلاق بلفظ الثلاث حكمه حكم الطلقة الثالثة. جمهور estão de opinião que se o talaq dado numa única sentada, mas dar três vezes tolactuki, três vezes, quer dizer, eu te dou divórcio, quer dizer, fala três vezes esta palavra, dar divórcio numa única sentada, três vezes. Jumhur está de opinião que este tolac considera-se, que são quantas? São três tolac. Então, logo é ba'in. É tolac, ba'in, segundo a opinião de Jumhur. O que significa, estar nesta sentada, você dar três vezes, falar três vezes para sua esposa, não importa se é a primeira vez ou a segunda, ou tolado, aqui, segundo a opinião deles, é o quê? É ba'in. Ba'in é aquele que dissemos, para voltar para ela, é preciso que ela se case com quem? Com outro homem. Depois já vamos falar aquela artimanha que tem ocorrido, né? Quando é isto, paga alguém e depois junta-se com ela, que é para tornar ela halal. Teremos a oportunidade de ver qual é a visão que tanto deixaria a correção isso. E eles têm uma prova que apresentam nesta opinião deles, para sustentar a opinião deles, quando eles dizem que se você está numa sentada, dá três vezes o talaq, saiba que equivale a três talaqs. Equivale a três talaqs. وقال أهل الظاهر وجماعة حكمه حكم الواحدة. ظاهرية e outro grupo de alimos, eles dizem que se você dá o talaq numa única sentada três vezes, então o hukum é de um talaq. Este já tem uma opinião diferente de Jumhur. Se estás aqui, deixe três vezes o talaq numa única sentada, para Ahlul Zahir e outro jamaah
de juristas, eu dizia que não, aqui o talab continua sendo um. Apesar de teres falado três vezes, mas numa única, no mesmo majlis, na mesma sentada, então equivale a um. Esta é a opinião de Zahiriya. Wala ta'athira lil-lafz fi dhalik. Então, quer dizer, estas palavras, as palavras que você pronunciou três vezes a dar o talab, não dão nenhum efeito com relação, portanto, considerar três ou não. Então, considera-se numa sentada e aquilo que for já falar, considera-se um único talak. Então, isto não afeta. Não afeta, portanto, por teres falado três, ter que se considerar três talaks, segundo a opinião de Zahiriya. Então, eles baseiam-se neste versículo do Surat al-Talaq, onde Allah diz que o talak válido é dado por duas vezes. إلى قوله تعالى فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. Então, baseando neste versículo também do Sura al-Baqarah, número 23, فإن طلقها فلا تحل له من بعد حتى تنكح زوجا غيره. E eles argumentam والمطلق بلفظ الثلاث مطلق واحدة لا مطلق ثالثة. Então diz, esta pessoa que está a dar, já que o versículo do Sura de Talaq diz que Talaq é, estamos a falar do Rajam, é dado por duas vezes, e nesta mesma sentada, este que deu ou que falou três vezes, que preferiu três vezes o Talaq a dar a esta mesma sua esposa, é a única pessoa, é a mesma pessoa, é a mesma pessoa. Portanto, o fato dele ter falado três vezes, ele é a mesma pessoa. Portanto, não há necessidade de considerar que equivale a talaq ba'in. É considerado três vezes. واحتج ايضا بما خرجه البخاري ومسلم عن ابن عباس قال كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وابي بكر وسنتين من خلافه عمر طلاق الثلاث واحده فامضاه عليهم عمر. Eles também trazem um hadith narrado por Bukhari Muslim através de Ibn Abbas, que Allah esteja satisfeito com ele. Diz que كان الطلاق على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم وابي بكر وسنتين من خلافة عمر طلاق الثلاث واحدة فأمضاه عليهم عمر. Diz que no tempo do profeta Muhammad صلى الله عليه وسلم, mesmo no tempo de Abu Bakr Siddiq رضي الله عنه, e 2 anos do califato de Umar ibn Khattab, o talaq, portanto, três vezes de uma única sentada, considerava-se um único talaq. Umar, portanto, considerava isto. Portanto, não vejo a razão de vocês de Umar considerarem num único, mais de uma única sentada, o homem falar três vezes, considerarem que são três vezes o talaq, são três talaq. Esta é a opinião de Al-Dhahir e outro grupo de juristas. E trouxeram também outro suporte, uma outra base, uma outra prova para sustentar a opinião deles de que o talaq, que se dá, portanto, numa única sentada, por mais que sejam três vezes, é válido apenas um talaq. واحتج ايضا بما رواه ابن اسحاق عن هاكم بن عباس قال طلق وكانت زوجه ثلاثا في مجلس واحد فحزن عليها حزنا شديدا فسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم كيف طلقتها قال طلقتها ثلاثا في مجلس واحد قال إنما تلك طلقة واحدة فارتجعها. Então, neste hadith narrado através de Ibn Abbas, eles também usam como a base da sua opinião, dizendo طلق ركانة زوجه ثلاثا في مجلس واحد. Este sahabi, portanto, deu ou falou três vezes, deu talak três vezes numa única sentada à sua esposa. فحزن عليها حسنا شديدا. Mais tarde ele ficou totalmente arrependido. Arrependeu-se. Ficou muito triste por ter dado três vezes numa única sentada. فسأله رسول الله صلى الله عليه وسلم. E ele saiu, foi questionar o profeta Muhammad صلى الله عليه وسلم.
já que ele estava muito triste, arrependido, é quando ele foi questionar o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, e o profeta, por sua vez, perguntou como é que ele deu o talaq à sua esposa. E ele disse que dei 3 talaqs, 3 vezes, na mesma sentada. Deu 3 vezes na mesma sentada. E o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam disse: isto equivale a um divórcio, a um talaq. Fartajiha, portanto, volte para ela. Volte para ela, porque o talaq que deste equivale a um, e ainda gozas a prerrogativa de voltares para ela. Portanto, este é também uma das bases, uma das provas que eles usam. E este hadith foi narrado através de Imam Ahmad e Abu Ya'la, Imam Bayhaqi, no seu livro, Kitab, aliás, no Bab, Kitab al-Khulu wa-Talaq. Estas que apresentamos são as bases para sustentar a opinião do Ahlul Zahir e um grupo de juristas que estão de opinião numa sentada. Ter 3 talaqs equivale a 1 talaq. E agora vamos ver quais são as bases daqueles que são os jumhur, a maior parte dos alimos, que estão de opinião numa sentada, se falar 3 vezes, se der talaq 3 vezes, equivale a 3 talaqs. Logo é talaq ba'in. E eles também têm bases naquilo que estão, portanto, a dar como sua visão com relação a este capítulo. وقد احتج من انتصر لقول الجمهور بأن حديث ابن عباس الواقع في الصحيحين إنما رواه عنه من أصحابه طاووس، وأن جل أصحابه رووا عنه لزوم الثلاث، منهم سعيد بن جبير ومجاهد وعطاء وعمر بن دينار وجماعة وغيرهم، وأن حديث ابن إسحاق وهم، وإنما روى الثقات أنه طلق ركانت زوجه البتة لا ثلاثة. Portanto, Jumhur argumenta, ou para aqueles que estão a seguir a opinião de Jumhur, بأن حديث ابن عباس الواقع في الصحيحين إنما رواه عنه من أصحاب طاووس. وأيضا قالوا وأن حديث ابن إسحاق وهم. Portanto, no hadith Ibn Ishaq, que Ahlul Zahir e Jama'a trouxeram como base de suporte ou como uma prova de que o talaq dado numa única sentada equivale a um, primeiro dizer que neste hadith de Ishaq, aqui na sua cadeia de narração, existe waham. Waham refere-se que algo em termos da autenticidade na cadeia de narração. Existe algo que não está bom ao ponto de nós, portanto, tomarmos este hadith como super autêntico. E waham, o ulama o hadith, no momento em que eles tentam esclarecer, significa que há algo que não está bom lá. O que significa a probabilidade de existência de um dos narradores deste hadith que não é fiqh, não é confiado, não merece confiança e não é hábil. É possível que exista nesta cadeia um narrador fraco. Logo, não é um hadith que é suficiente para trazer como base, que na sua cadeia de narração está aqui Ibn Ishaq. Ibn Ishaq não é um fiqh. Este Ibn Ishaq não é fiqh, não é um confiado em termos
de matérias de narração de hadith, por certa razão. Falamos disso que é bem possível, por mais que ele não tenha a categoria de ser um mentiroso, mas podia ser fraco em termos de memorização. Ou pode estar a narrar de alguém que ele nunca teve oportunidade de estar numa sentada da aprendizagem. E ele narrar na primeira pessoa como se tivesse ouvido. Logo é um waham, é algo que é duvidoso. E neste mesmo hadith, Thiqat, as pessoas confiáveis em matérias de hadith, ou em matérias de narração de hadith, portanto eles dizem que o Rukana não divorciou, não deu três vezes numa sentada. Eles narram que ele deu uma única vez. Não deu três vezes numa sentada, segundo aquela narração dos Thiqat. Então, aqui o Jumhur exatamente veio tentar esclarecer que as bases que Ahlul Zahir e o Jama'a usaram, portanto, não são fortes para tomar em consideração naquilo que eles opinam. E aqui temos a causa, qual é a causa que fez com que houvesse esta divergência no seio de Ahlul Zahir e Jumhur? Os outros dizerem que o talaq dado numa única sentada equivale a três, outros dizem que não, equivale a um talaq. Qual é a causa? هل الحكم الذي جعله الشرع من البينونة للطلقة الثالثة يقع بإلزام المكلف نفسه هذا الحكم في طلقة واحدة أو لا سيقع ولا يلزم من ذلك إلا ما ألزم الشرع فمن شبه الطلاق بالأفعال التي يشترط في صحة وقوعها كون الشروط الشرعية فيها كالنكاح والبيع قال لا يلزم ومن شبهه بالنذور والأيمان الذي ما التزم العبد منها لزمه على أي صفة كان ألزم الطلاق كيفما ألزمه المطلق نفسه وكأن الجمهور غلبوا حكم التغليظ في الطلاق سدا للذريعة ولكن تبطل بذلك الرخص الشرعية والرفق المقصود في ذلك أعني في قوله تعالى لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا portanto aqui uma das causas que faz com que o Jumhur e Ahlul Zahir divirjam-se neste capítulo de que o talaq numa única sentada se dar três vezes, o Jumhur opina que equivale a três, logo é talaq ba'in, e Ahlul Zahir diz que não, por mais que você fale três vezes, mas em uma única sentada equivale a um talaq. Então, qual é a causa? هل الحكم الذي جعله الشرع من البينون للطلقة الثالثة يقع بإلزام المكلف نفسه هذا الحكم في طلقة واحدة أو ليس يقع؟ فمن شبه الطلاق بالأفعال التي يشترط في صحة وقوعها كون الشروط الشرعية فيها كالنكاح والبيوع قال لا يلزم. Agora, aqui, será que o حكم que o Sharia instituiu para o talaq ba'in ser válido é quando, portanto, o mukallaf, estamos a falar daquela pessoa que atingiu uma idade em que ele tem obrigação cumprir aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala instituiu. Mukallaf refere-se àquela pessoa que atingiu o taklif. Nós já tivemos a oportunidade de falar do taklif. É uma pessoa que já atingiu a puberdade e ele tem obrigação por responder à ordem de Allah, diferentemente de uma criança. Uma criança que ainda não atingiu a puberdade, por mais que ele não faça salat, portanto, ele não tem pecado nenhum porque ainda não atingiu o quê? O taklif. Ele ainda não é responsável que recebe a ordem e deve cumprir. E neste caso, هل الحكم الذي جعله الشرع في البينة للطلقة يقع بإلزام المكلف على هذا؟ Será que considera-se este talaq que se dá numa única sentada três vezes e equivale a três talaqs
É como se aquela pessoa que tem por obrigação, aquele que é mukallaf, estivesse a fazer uma obrigação a si mesmo. Quer dizer, é como se ele estivesse a obrigar a si este hukm de três talabs, a forçar com que este tenha, portanto, a equivalência de três. Eu, como por exemplo, eu estou nesta sentada, estou a dar talaq três vezes. Será que eles estão a dividir naquilo que este talaq que eu estou numa sentada a falar três vezes? Estou-me a forçar. Estou a forçar o talaq ser bain, isto é, equivaler a três. Porque sabemos que o Jumhur já acordou que o bain é aquele que se dá três vezes de uma forma separada. Isso já concordaram. Todos estão de acordo. Mas aqui é como se estivesse a forçar a pessoa a forçar, portanto, este talaq equivaler a três. Já que o Jumhur está unânime que tem que se dar três vezes de uma forma separada, então outros Ahli Zahir entendem que quando você dá numa única sentada três vezes, é como se estivesse a forçar, a pressar com que o talaq equivale a três vezes, porque você quer se livrar dela. Ou ocorreu alguma coisa que quer se livrar para ela. Então, para isso, eles consideram que não. Não tem que ser desta forma. Sendo assim, se for desta forma, e eles dizem que, por exemplo, não estão a cumprir com aquilo que o versículo diz no momento em que você dá a tua lado, que é Raj'i, Allah diz, La tadri, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Neste cumprimento do idda, naquele momento em que a pessoa está a cumprir com o idda, Allah subhanahu wa ta'ala já disse qual é o propósito deste idda. Naquele momento em que você dá divórcio e está no idda a cumprir aquele período de idda, no talaq raj'i, aí existe um propósito que vem como uma bênção para o casal. Como? Qual? Allah diz neste versículo de Surah Talaq, La tadri, la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Tu não sabes, neste momento que você deu o divórcio à sua esposa, neste período de idda, em que você depois de dar o talaq, estás a cumprir com a idda, então, nenhum de vós sabe, que ninguém sabe, que Allah, pela sua vastidão de misericórdia, naquele momento do cumprimento da idda, pode vir a ocorrer a mudar a situação. Pode vir a ocorrer a mudar a situação, haver uma reconciliação. Então, Ahlul Zahir, este é o motivo que faz com que eles divirjam, portanto, no talaq que se dá no mais de três vezes. Então, eles dizem que não. Desta forma, tu não estás a cumprir, vocês não estão a querer cumprir com aquilo que Allah subhanahu wa ta'ala diz no seu La tadri la'alla Allah yuhdithu ba'da dhalika amra. Se você dá numa sentada para o que valer a três vezes, é como se estivesse a forçar assim com que ocorresse este talaq ba'in. Este é um dos motivos, portanto, que Ahlul Zahir levou com que eles divergissem ou tivessem uma opinião contrária de Jumhur, de que o talaq, portanto, numa única sentada, dado três vezes, eles estão de opinião que equivale a um talaq, e Jumhur veio refutar, portanto, as bases da Ahlul Zahir, dizendo que o talaq dado numa sentada três vezes equivale, portanto, a três. E desta forma eles também interpretam para com que as pessoas não brinquem, portanto, com o talaq, não levem este talaq como algo de entretenimento e brincadeira ou de diversão. Por essa razão, eles são muito, portanto, fortes e duros no cumprimento deste talaq, e no momento em que você dá três vezes numa sentada, eles trazem esta opinião que equivale a três, logo é talaq ba'in. Inshallah, nós iremos dar continuidade na próxima aula, ainda esse capítulo. Ainda não falamos do talaq sunni e bid'i. Teremos a oportunidade de falar na próxima aula.
Estamos a falar daquele talaq que ocorre nos moldes estabelecidos no Sunnah e aquele que contraria estes princípios do Sunnah. Então, teremos a oportunidade, inshallah, de mencionar estes na próxima aula. Quando é que um talaq ocorre sem observação das normas estabelecidas no Coran e no Sunnah? E bid'in, aquele talaq, referimos àquele que é inovado, que contraria estes princípios, inshallah.